Nós estamos aqui na Travessa Urbano Santos. É fogo. Segundo as informações, fogo. Na loja Império das Calcinhas. Nesse exato momento, Império das Calcinhas, fogo. Agora o pessoal conseguindo tirar aqui as confecções. Olha só, Travessa Urbano Santos, aqui da cidade de Coroatá. Vamos começar com o Sargento Cladil. Sargento, você já tem algumas informações como tudo começou aqui do Império? Não, Pacheco, não. Nós íamos tomar conhecimento por conta própria, durante o policiamento que a gente estava fazendo na cidade, e chegamos a deparar justamente com essa situação. E nós encontramos aqui para fazer o policiamento aqui, porque numa hora dessa pode aparecer alguém que queira levar alguma mercadoria, tudo, né? E nós estamos dando esse apoio aqui para o pessoal aqui da Império das Calcinhas, certo? Então, por enquanto, a gente ainda não sabe o que foi que chegou a causar esse tipo de incêndio, não. Certo? No momento nós estamos aqui tentando colher algumas informações para passar para o nosso comandante. Coroatá está com essa epidemia, Pacheco, infelizmente, mais um empresário sendo agora atingido. O que falta hoje, o que nos revolta agora é a falta de um corpo de bombeiro aqui. Tem que ter com urgência. Ninguém sabe essa explicação no geral, mas é necessário nos prevenir. É obrigado nos prevenir. Olha o prejuízo aí também. Fogo por cima de fogo, Pacheco. Pessoal, chegando mais gente para ajudar, olha. Chegando mais gente para ajudar na Travessa Urbano Santos, que é o centro de Coroatá, né? Neto, do 1h25, mais uma situação dessa, né, Neto? Pois é, Pacheco. Eu tô acabando de receber a notícia, meu amigo despede da farmácia. Tô aqui, meu olho operado, sem poder pegar fumaça, mas vim trazer uns extintores para poder amenizar esse sofrimento e essa dor. Terrível, viu? Mais uma vez imploramos, precisamos urgentemente de um corpo de bombeiro para a nossa cidade de Coroatá, porque senão vai acabar tudo, viu, Pacheco? Pessoal conseguindo tirar as confecções aqui do Império das Calcinhas, começou a pegar fogo, mas agora muita fumaça, meu Coroatá, mas graças a Deus conseguiram tirar muita coisa ainda, hein? Vamos tentar entrar mais aqui para ver essa situação. A preocupação se tem mais fogo aqui, ó. Como é que está a situação, se está controlado? Aqui é outra loja que o pessoal está tirando as suas mercadorias para poder se prevenir, né? Para com medo do fogo, ninguém sabe onde é que começou esse fogo. Essas são as informações. E o pessoal está tirando rapidamente, com medo de um fogo propagar para cá. Nesse exato momento, o carro pipa chega nesse exato momento aqui na Travessa Urbano Santos. Ninguém sabe onde é que o fogo começou e onde é que o fogo está. Essa que é a verdade. Sargento Cladilson aí está aqui dando toda a atenção. Cladilson, sargento, eu acredito que o fogo está controlado, né? Olha, da maneira que eu cheguei aqui com meu colega, que nós encontramos, está amenizado. Como foi que você chegou aqui? Como estava? Na hora que eu cheguei aqui, Pacheco, que estava muita fumaça, o pessoal correndo, tirando as coisas para não ser queimado, tá entendendo? Mas graças a Deus, à vista do que estava, que eu cheguei a encontrar aqui, está bem melhor. Agora, sargento, a preocupação é que aqui é uma área, é um centro comercial, várias lojas, e a preocupação é pegar fogo em tudo aqui, né? Olha, Pacheco, eu sinceramente, a minha orientação é que todos os comerciantes procurassem se legalizar mediante extintor. Se todos os comerciantes tivessem os extintores preparados, como aqui nós temos o seu Neto aqui, do Neto 25, que ele sempre tem 5, 6, 7 extintores preparados, numa hora dessa a gente tinha até como fazer alguma coisa, porque um extintor dentro de um comércio desse aqui, ele é favorável. Não estou dizendo que lá não tem, eu estou dizendo que seria bom. Isso é uma orientação para todos. Uma orientação que eu estou dando. Não estou querendo aqui tirar os méritos de ninguém. Agora, numa situação daquela, o Instituto ajuda muito. Situação controlada. Daqui a pouquinho voltamos com mais informações.